O governador José Ivo Sartori anunciou na noite desta segunda-feira a criação de um grupo técnico com representantes dos poderes e instituições para enfrentar a crise financeira do Estado. A decisão foi tomada em reunião que durou mais de 3 horas no gabinete do governador no Palácio Piratini, com a presença de chefes do Tribunal de Justiça, Assembleia Legislativa, Ministério Público, Defensoria Pública e Tribunal de Contas. A Secretaria da Fazenda apresentou detalhadamente a realidade e a situação do Rio Grande do Sul. Nós trabalhamos desde o primeiro dia do governo no sentido de criar as condições de trabalhar transparentemente e mostrar a realidade financeira do Rio Grande do Sul a todos os órgãos de comunicação, a toda a sociedade gaúcha, a todas as entidades, inclusive em várias reuniões regionais, em mais de uma dezena delas, e mesmo em todas as associações e as organizações públicas. Hoje, a todas estas entidades que estão aqui conosco, órgãos e poderes, detalhadamente mostramos a realidade financeira, assim como fizemos com os deputados, estamos fazendo, assim como fizemos com todos os partidos políticos, com a própria imprensa em todas as ocasiões, especialmente através do secretário da Fazenda, do chefe da Casa Civil, do secretário-geral. Sartori enfatizou que cada poder manterá sua autonomia, mas trabalhando juntos de forma harmoniosa. O grupo será formado por 2 técnicos de cada poder e instituição. As reuniões vão tratar das saídas propostas pelo executivo para resolver a crise e da busca de soluções. A Casa Civil ficará com a coordenação dos trabalhos e deverá definir o calendário de reuniões. Especialmente eu, gostaria de anunciar parcelamento de salários. Mas eu tenho certeza que, em conjunto, nós vamos construir uma realidade que mude a estrutura do Rio Grande do Sul e crie as condições, possíveis de valorização de todos os servidores que prestam um serviço público de alta qualidade à nossa sociedade. Bem verdade que, se ninguém gostaria de fazer isso, menos eu. Mas hoje, com a postura de tanto a Assembleia Legislativa, o Tribunal de Justiça, o Ministério Público, a Defensoria Pública e o Tribunal de Contas do Estado, nós resolvemos, para justamente abraçar esta causa, trabalhar conjunta e coletivamente com um grupo técnico que nós chamamos de Comitê Técnico, com 2 representantes de cada órgão e de cada poder, para justamente olhar toda a realidade financeira do Rio Grande do Sul e trabalhar para encontrar as alternativas e as saídas que são necessárias.